tudo bom com vocês? Ai, gente, eu tô bom. Hoje eu vim aqui pra testar o nosso liquidificadorzinho que veio pra mim pela internet lá da China. Se você não tem Discovery Channel, se você não tem acesso ao canal do Boi, se você não consegue ficar sabendo da minha vida, gente, vai aparecer aqui um vídeo que eu recebi isso daqui de uma loja lá da China. Veio um monte de coisa arada, mas esse aqui veio pro meio. E daí, esse daqui foi um dos mais que vocês gostaram, que vocês pediram pra testar. Porque comprar, trazer, mandar, chegar na casa da gente vem. Quero ver se presta, né, fubá? Então eu vim aqui pra testar junto com vocês, pra nós ver se presta ou não presta. E vou colocar algumas coisinhas aqui pra fazer funcionar, pra nós testar junto, fubá. Tomara que funcione, né? Porque a gente não compra as coisas à toa. Mas antes de eu testar aqui, você precisa estar inscrito no canal, fubá do céu. Olha, eu sinto que o meu coração fica moído no liquidificador. Quando eu fico sabendo que vocês estão assistindo, se inscreve. É melhor ele pegar meu coração do peito e fazer assim, ó. Vocês não imaginam o que é que eu passo. Chega a cair minha pressão. Então se inscreva, fubá do céu. Não esteja coração peludo. Quem já tá inscrito, aperte o sininho, aperte o joinha também pro YouTube saber que vocês gostam de trazer mais gente aqui pra eu oferecer o meu vídeo pra mais gente. E vamos testar o liquidificadorzinho agora, fubá. Bom, a caixa, eu já consumi com a caixa, gente do céu. Eu não sei onde que foi parar. Mas o importante é o que tá dentro, né? Ele é assim, ó. Eu acho que ele pesa mais ou menos um pacote de sal. A gente carrega ele, fubá, igual carregar celular. Ó, tem um buraquinho de carregar aqui, ó. Você põe o biquinho aqui, põe na tomada. Se alguém não tiver cortado a luz da sua casa, você pode carregar ele. Eu tô falando pra vocês as coisas que eu percebi aqui, porque eu não fui assistir nenhum vídeo, eu não fui aprender, o manual era em chinês e eu não entendo nada. A hora que a gente desrosquei aqui, o que que é isso daqui? É a tampa, né? Daí tem um tipo de um negócio cheio de buraquinho, fubá. Eu não sei se ele serve como coador. Não sei. Talvez sirva. Depois tem outra tampinha aqui, ó, que desrosquei aqui. Então eu tô meio perdido, que eu não sei exatamente como que funciona. Pra lavar, eu acho que é fácil também, fubá. Porque desrosquei aqui, você tira inteirinho, ó. Fica pelado o liquidificadorzinho. E aqui que é a lâmina dele, ó. Tem uma, duas, três, quatro, cinco. Tem seis lâminas, ó. E muito importante, fubá, que na hora de lavar ele não funciona, ó. Você pode apertar o botãozinho aqui, ó, que fica vermelho, vocês estão vendo, ó. O botãozinho vermelho parece que significa que ele não vai funcionar. Então não tem perigo de você picar o dedo na hora que você for lavar. Nem sei se pode lavar essa parte aqui também. Mas se não lavar, como que faz, não é verdade? Vai ficar com sujeira? Aí eu acho que pode lavar sim. Daí, pra gente montar ele, ó, a gente coloca o negócio aqui. A hora que essa flechinha encosta com a outra, vocês estão vendo, ó? Daí ele liga, ó. E faz pular pra cima, fubá do céu. Pelo jeito que virou aqui, ó. Vou ligar pra vocês de perto, ó. Então vamos testar ele, colocar as coisas aqui pra ver se presta. Que eu tô curiosíssimo pra saber como que funciona. Primeiro de tudo, eu vou colocar o mais levinho aqui. Eu vou fazer um suco de limão aqui dentro. Peguei um limão aqui que já tava cortado. Falei assim, ah, não vou abrir outro, né? Na verdade, a outra parte do limão eu coloquei ali na pia. Porque eu vi na internet que se colocasse um limão assim, espantava as moscas. Daí eu cortei o limão e deixei ali. Pois a hora que eu fui ver, os mosquitos tava tudo lambendo o limão, fubá do céu. Não esse que eu vou fazer aqui pra vocês. O outro estava lambendo. Eu falei, mas como que pode essa coisa da internet mentir desse jeito? Quer dizer, perdi um limão, né? Agora não tem como comer um limão lambido por mosquito. Vai saber de onde veio. Eu vou espremer esse limão aqui, fubá. Fazer assim, ó, direto aqui, pra nós saber como funciona. Beber bem espremidinho. Ai, meu Deus, já tá. Deixa eu pegar um pano lá que já tá coisando tudo. Pronto. Ai, eu não contei pra vocês. Aqui embaixo tem umas borrachinhas, que acho que é pra ele não sair andando. Porque duas coisas que saem andando na casa de pobre é máquina de lavar e liquidificador, né? Que em casa, se deixar, um sai correndo atrás do outro. Parece que tá brincando de pega-pega. Então eu vou colocar aqui um pouco de água, água gelada, só pra nós ver. Tá bom já, né? E vou fechar aqui, fubá, que é pra bater. Eu gosto de beber suco de limão sem açúcar. Não sei se vocês gostam assim, mas eu adoro, fubá. Pra matar uma sede não tem igual. Tem dia que dá vontade de chupar o limoeiro inteiro. E vamos bater agora, fubá. Bater aqui pra vocês verem como funciona. Ó, apertar o botãozinho junto com vocês. Vocês vêm batendo. Vamos ver se ele aguenta bater. Meu Deus! Olha, e bate mesmo, fubá. Tá lá! E bate bem batido. Vamos parar. Olha, não é que bateu mesmo? Agora eu acho que dá pra beber assim, fubá. Quer ver, ó? Ai, meu Deus, ligou. Peraí. Eu tô inexperiente ainda. Tô na fase de teste. Eu acho que dá pra beber assim, ó. Tira o motor e bebe aqui assim, ó. Se você estiver num lugar que não tenha copa, eu acho que dá pra fazer assim. E o motorzinho fica aqui, ó. Que delícia, fubá. Agora eu vou passar uma água nele ali pra nós testar outra coisa. Já passei uma aguinha no motor também. Então se queimar alguma coisa, vocês já vão ver aqui ao vivo e a cores queimando. Ai, falando em queimando, uma coisa que é muito boa também, que não fede queimado, né? Vamos colocar aqui de novo então, fubá? Vamos fazer um bolinho. Comprei um daquele bolo de caneca pra nós testar. Já é uma coisa mais grossinha, né? Então nós vamos fazer no liquidificadorzinho pra nós ver se ele aguenta bater um bolinho também, né? Porque senão não adianta só bater água. Água por água nós chacoalha na garrafa. Então eu vou pegar nosso bolinho aqui. Isso aqui é um bolinho de chocolate que eu peguei lá. E fazer no micro-ondas. Aliás, tem uma receita de bolo de micro-ondas aqui
aqui, fubá, que você vai adorar. Dê uma olhada lá. Não é desse comprado, não. É caseiro mesmo, feito na casa. Fiz junto com vocês aqui. Mas vamos ver se funciona. Então, ó, colocar aqui a massa do bolinho. E aqui no pacotinho tá falando pra colocar 50 ml de leite. Então vamos colocar aqui. Medir 50, fubá. Deixa eu, cadê o ml? ML, ó. ML é coisa de gente que morreu, né? Prendeu os pais. Ó, medir aqui 50 ml de leite. E vamos colocar aqui também. Ai, será que bate o bolinho, fubá do céu? Não tô muito acreditando, não. Deixa eu colocar aqui, colocar a tampa e vamos ver se ele bate o bolinho. Vai ser agora. Fubá do céu! Olha lá! Tá batendo a massa do bolo. Gente! Não é que o jaguarinho aguenta bater mesmo? Olha lá, fubá! Ainda dá pra gente fazer assim, ó, pra dar uma ajudada. Meu Deus! Ah, importante falar também, eu fui ali buscar um copo, ele desliga sozinho, viu? Então não tem perigo de ficar batendo. Ele acabou de desligar sozinho aqui. Acho que em um minuto ele desliga. Então vou desligar aqui, vocês viram que bateram. Viu bateram? Não, viu que ele bateu. Ficou bem misturadinho, fubá. Agora eu vou pôr nossa massa aqui, ó. Olha lá! Que praticidade! Nunca imaginava na minha vida. Só que eu acho no caso era melhor ter colocado o leite primeiro, né? Mas nós estamos testando, né, fubá? Nós estamos aprendendo ainda. Agora eu vou levar isso aqui lá no micro-ondas, que vai fazer o nosso bolinho enquanto isso. Vou dar uma lavadinha e já volto mais daí testar mal um negócio aqui, que eu não fiquei satisfeito ainda. Enquanto o negócio não estourar na minha mão, eu não vou ficar feliz. Não, mentira. Eu quero testar, nós temos que testar, né, fubá do céu? Nós temos que saber se presta. Espere aí. Agora, enquanto faz nosso bolinho lá no micro-ondas, eu lavei ele pra nós testar outra coisa. Mas eu fiz diferente, fubá. Eu deixei ele montado, coloquei água, coloquei um pouquinho de detergente, como quem não quer nada, e liguei ele, fubá, e deixei bater. Limpou que foi uma beleza. Ai, meu Deus, eu tô apaixonado no liquidificadorzinho. Mas vamos no último teste aqui. Agora eu vou fazer diferente. Vou montar ele ao contrário pra nós fazer ao contrário a receita pra nós vir. Ó, assim, sem motorzinho por enquanto. Vou colocar aqui um pedaço de banana. Eu queria comprar banana nanica, que é mais barata, fubá, mas só tinha banana maçã. 4 bananas deu mais de R$2. Um absurdo nesse país. Vou colocar só metade, fubá, da banana. Ai, essa banana é tão gostosa, né? Ela é mais carinha, mas é gostosa. Ó, tô picando dentro coisinha. Vocês estão vendo caindo aqui, né? Ó, coloquei aqui metade de uma banana. Deixa eu comer uma rodelinha aqui, que eu também sou filho de Deus. Banana gostosa. Agora, vou pegar, fubá, um pedaço de uma maçã. Pra nós fazer uma vitamina aqui. Pra ver se aguenta bater. Vou colocar aqui na minha mão, depois eu coloco aqui pra vocês verem. Ai, chega da água na minha boca, olha que vem cortando maçã. E vou colocar aqui também, fubá, a maçã. E vou colocar um pouco de leite, como quem não quer nada. Pra nós ver se bate. Ai, meu Deus do céu. Olha que bonita. Vou colocar o motorzinho agora aqui. Tem que chegar a flechinha com a flechinha, ó. Daí liga uma luzinha azul pra dizer que coisou. Vamos virar aqui. E vamos bater pra ver se bate, fubá. Agora é a hora da verdade. Vamos ver. Ai, parece que não tá querendo bater. Mas vamos bater e chacoalhar. Vamos ajudar o coitadinho de ação. Já passou do teste de duas coisas. Ai, meu Deus, parou? Ah, não, não parou não. Tava entalado. Mas tá batendo, fubá. Tá batendo, olha lá. Você pode dar uma ajudada assim, ó. Olha lá. Meu Deus do céu. Ai. Olha, vai virando que nem máquina lava roupa. E eu gostei que já pode fazer assim, ó. Olha lá, viu? Meu Deus, ele tá batendo mesmo. Vamos ver como que tá agora. Ó, ele parou sozinho, vocês viram? Eu acho que fica um minuto, ele para. Eu não sei quanto é se ele para ou se ele pede arrego também. Não sei, vamos ver aqui. Agora esse coisa que eu tenho um monte de caroço, fubá, eu vou abrir por aqui pra nós ver se dá pra beber por aqui, ó. Porque vai que esse negócio já coa. Vamos ver. Ai, não passa. Será que é pra bater maracujá, alguma coisa assim? É como se fosse uma peneirinha, fubá. Vamos beber pelo outro lado mesmo. Eu ainda não entendi pra que serve isso aqui. Mas o importante é bater. Pera aí. Ai, meu Deus, aí ligou sozinho. Deixa eu ver se tá bom o suco. Olha, se você chegar aqui, deixa eu beber pra lá testar. Que delícia que ficou a vitamina aqui. Meu Deus! Vou colocar aqui no copo transparente pra nós ver se sobrou caroço, fubá. Bom, tem umas pelotas. Não vou mentir que não tem, ó. Tamanho da pelotona pulando aqui, ó. Mas talvez tenha que bater um pouco mais, porque eu tô fazendo vídeo pra vocês. Ó. Mas tá uma delícia. E o nosso bolo, ó, tá aqui, fubá. Deixa eu ver. Comer um pedacinho dele pra ver se ficou bom, bem misturado. Assoprar pra não queimar a boca, senão sai correndo que nem um satanás na rua. Ficou bem maciozinho, bem misturado. Fubá. O liquidificadorzinho presta, fubá do céu. A hora que você vê em algum lugar e você tiver com dinheiro, compre. Agora é só deixar, só lavar, na verdade, né? Porque senão cria pelo, cria mosquito, cria zika dentro do chikungunya, tem que lavar. Deixar lá na tomada carregando que nem celular. A única coisa que eu senti, fubá, é que não aparece assim igual celular, um negocinho assim que quando tá carregando a porcentagem. Mas não há de ser nada. Vocês viram que ele bate as coisas e bate as coisas forte. Acho que só não bate gelo, mas também é demais, né, gente? Bata no martelo na sua casa, não vai estragar o coitadinho. Mas vocês viram que bate, então quer dizer que presta, fubá. Compre porque presta.
Eu espero que vocês tenham se divertido esse vídeo. Eu espero que vocês tenham matado a curiosidade. Eu não sei se eu falei todas as curiosidades desse negócio, fubá. Tô comendo bolinho aqui, que tá uma delícia também. Eu não sei se eu falei todas as curiosidades. A alcinha de silicone, viu? Acho que dá pra pendurar em alguma coisa. Mas eu adorei. Espero que vocês tenham adorado também, fubá. Aqui embaixo da playlist tá cheio de as coisas. Dá uma fuçada que você acha de achar uma coisa que você vai gostar, fubá. Se vocês quiserem que eu teste mais coisas, vocês vão falando que eu venho testar aqui. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistirem. Assista um dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui também. Me sorria sempre, fubá. Olha, eu quero vocês sorrindo assim, ó. Que aqui tem até um sorrisinho, vocês conseguem ver. Ah lá, vocês estão vendo? Quero que vocês sorriam desse jeito, igual o liquidificadorzinho. Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.